com a presença de aproximadamente 200 alunos, a Escola Estadual do Arte Magalhães recebeu nessa semana a equipe do programa Câmara.com Você. As 9 turmas do terceiro ano do ensino médio, dos turnos matutino, vespertino e noturno, tiveram a oportunidade de aprender mais sobre a divisão dos três poderes, as funções do poder legislativo e o papel dos vereadores na política. O aluno Lucas de Souza Ribeiro frisou a importância de conhecer mais sobre os poderes e a função de cada um na sociedade. Essa palestra foi muito construtiva porque deu-me a entender a respeito da Câmara de Vereadores, do seu papel na sociedade, de todo o trabalho que o prefeito, os vereadores e demais cargos fazem na comunidade e a importância do meu voto. O aluno Felipe Gabriel Fernandes ressaltou a importância do voto, dizendo que muitas vezes não se tem noção do quão importante ele é para a sociedade. Às vezes a gente não tem noção do que fazer com o nosso voto, então a gente tem que entender que ele é importante para a sociedade e que com ele a gente pode mudar a estrutura da nossa cidade. Como parte do programa Câmara.com Você, estes alunos foram convidados a participar da sessão ordinária do dia 12 de setembro, na Câmara de Vereadores de Jaraguá do Sul. Nessa visita, um aluno poderá usar a tribuna para apresentar sugestões e reivindicações preparadas pelos jovens.